O Conservatório Municipal de Música de Alfenas está lançando seu primeiro CD. O álbum reúne clássicos da música erudita. O Teatro Municipal de Alfenas foi o cenário para o evento que atraiu pessoas de diferentes idades interessadas em prestigiar ao vivo a inigualável riqueza da música erudita durante o lançamento de uma obra que é motivo de orgulho para todos os moradores da cidade. Abrir a mente das pessoas com as coisas belas, porque infelizmente as pessoas estão perdendo os valores, deixando de ver as coisas boas, de nível, que possa elevar o espírito do ser humano. Uma preciosidade, né, nessa cidade, principalmente, que tem muito artista, porém a cultura nossa é escondida. O diretor do Conservatório Municipal destaca que o talento dos músicos que se dedicam ao estilo não pode continuar escondido e que a música erudita deve voltar a integrar o calendário de shows oferecidos à população de Alfenas. Essa música que a gente chama de música clássica, alguns, outros música erudita, outros música culta, ela está presente na vida da cidade há muito tempo, né? Já se falava em grandes compositores e intérpretes no começo do século XX aqui em Alfenas, né? E a gente quer conduzir isso para adiante. Júlio César destaca alguns dos clássicos reunidos no CD e comenta que este é apenas o primeiro de muitos. Alfenas conhece e vive diversos estilos de música, né? A música pop, o rock, o sertanejo universitário e vários outros tipos de música que tem todo o seu valor, né? E nós queremos mostrar isso em trabalhos próximos. Mas neste primeiro momento, a música erudita, por ser o carro-chefe da nossa escola, ela está presente mais dentro desse CD, desse primeiro trabalho nosso.